Agora vai, agora graças a Deus, janeiro chegou agora, graças a Deus vou começar o ano com tudo. Graças a Deus, rompendo em fé, todavia eu me alegrarei no meu Senhor. Será que eu me alegrarei? Eu acho que nem me alegrarei. Não, rompendo em fé, a minha vida está nas mãos do meu Senhor. Esqueci. Vamos cantar. Rompendo em fé. Vamos cantar desse jeito mesmo. Graças a Deus. Eita, ô glória. Vamos embora. Vamos trabalhar. Que é janeiro. Vamos devagarinho, sempre. Rompendo em fé. Deus quiser, esse ano eu vou conquistar. Esse ano é meu. Sai pra lá, corrida. Vamos que Jesus. Rompendo em fé, elogia mesmo. Minha vida se revestirá do teu poder. Eita, com a produção dessa, meu patrão vai ficar feliz. Eita, vou ganhar prêmio do melhor funcionário. Oh, mas se não vou, tem gente que tem inveja de mim, porque eu costuro bem, olha a minha costura, é perfeita, ó. Perfeita a minha costura. Tu é doido, é? Vou costurando e já vou com o meu olhômetro, tá no controle de qualidade. Comigo é assim, é janeiro, primeiro de janeiro, vamos trabalhar, trabalhar, trabalhar. Vou ganhar prêmio esse mês de melhor funcionário da minha empresa. Da minha empresa não, né? Da empresa do meu patrão. Ele vai ver. É, muitos estão com inveja de mim, com inveja. Porque eu costuro bem. Rompendo em fé. Minha vida se olha. Meu poder. Rompendo em fé. É forte. Vem comigo. Fala, família do canal Vanilla GR, tudo bem com vocês? Pois bem, família, isso é só uma ilustração, uma conjecturação daquelas pessoas que querem vencer na vida e acham que para vencer na vida tem que, né, trabalhar sem se esforçar, né? É qualidade, foco e produção. Se você quer ser aí destacado dentro da empresa que você trabalha, se você quer conquistar, né, espaço na empresa que você trabalha, ser reconhecido pelo seu patrão, meu irmão, então canta esse louvor mais rápido, meu amigo. Cai pra dentro, tá? Porque se você ficar rompendo em fé desse jeito aqui, ó. Rompendo em fé. Meu amigo, sabe o que é que vai romper? Vai romper é o teu salário. Tu vai ser demitido, tá? Da empresa. Então essa é a verdade. Você tem que mostrar através da tua atitude. Então, família, eu resolvi fazer esse vídeo, tá? Então, dê a produção, família. Dê a produção. Se esforce na empresa, tá? Porque essa empresa que você trabalha, que tá fazendo você ganhar o seu dinheirinho para levar o alimento para sua casa. Então, tá? Dê o seu máximo. Dê o seu máximo. Sabe o que é o seu máximo? Dê o seu máximo. Então, eu estou fazendo esse vídeo aí para você a entender que você tem que dar o seu máximo. Hoje eu me acordei, estou organizando meu ateliê, né? E fiz esse vídeo aí. Talvez você não entendeu o começo do vídeo, você ficou, né? Poxa, que vídeo é esse? No canal Rani Lingerie Mundo dos Loucos. Então, esse vídeo é para fazer uma ilustração para você aí que quer se destacar, para você que quer conquistar. Se esforce, meu irmão. Se esforce.
tenha fé em Deus, que vá rompendo em fé, tá? Vá rompendo em fé, mas dê o seu melhor, dê o seu melhor. Que esse ano aí, família, de 2023, esse é o primeiro dia do ano, eu resolvi, se vocês gostaram desse vídeo, deixa aí nos comentários, tá? Comenta, agradeço aos 1000 inscritos aí, família, que eu conquistei no ano passado. Para mim foi uma grande conquista. Eu não imaginava que em 3 meses de a gente já vai para ir pro quarto mês, né? É, e eu não imaginava que eu ia conseguir 1000 inscritos. Então, tudo é esforço na vida, é dedicação, é esforço, é dedicação, é concentração, é você tá ali centrado no que você tá fazendo. Então, bora, 2023, vamos para cima, vamos romper em fé. Eu quero desejar a todos os meus inscritos, a você que está caindo de paraquedas aqui, tá? Que Deus possa te abençoar poderosamente, que as bênçãos de Deus repousem sobre a sua vida. Família, se você gostou desse tipo de vídeo, tá? Deixa aí nos comentários que tem surpresa esse ano aí de 2023 aqui no nosso canal Rani Lingerie Mundo dos Looks, tá bom, família? Agradeço muito aí a todos que têm se inscrevido no canal. Então é isso. Rompa em fé. Mas não vai naquela cantiga devagarinho, tá? Rompendo em fé devagarinho. Rompendo em fé, tá? Você pode ser uma pessoa que produz bem. Você pode ser um funcionário com um alto nível de qualidade, tá? De capacitação. Mas se você não produzir, tá? Na empresa onde você trabalha, você não serve. Infelizmente, essa é a realidade, né? Felizmente, essa é a realidade. Porque as empresas, as grandes empresas, ela procura pessoas produtivas, ela procura pessoas que querem que a empresa em si ela cresça. Então, se você não trabalha em nenhuma empresa, você trabalha para você mesmo, tá? Faça a tua empresa crescer. Família, eu comecei com 160 peças no meu banco, aproximadamente, não me lembro muito, não sei se foi 160 ou 164, foi um negócio assim, tá? E hoje, graças a Deus, a gente tá produzindo aí aproximadamente quase 1000 peças por semana. Então, família, sabe o que é isso? É dedicação, tá? É horas de trabalho. Então é esforço, é força de vontade. Eu tô aqui, família, mas já tem renda para eu cortar. Então hoje a gente começa aí o processo. A feira aqui na cidade de Caruaru só volta no dia 10 a 9 agora, né? Que é semana que vem, domingo para segunda, normaliza tudo. E é com esforço, então eu vou aproveitar esses 10 dias para dar um gás na produção, para ter peça, porque já carnaval já é em fevereiro, então você tem que agilizar o processo. Então, família, esse ano aí que você possa conquistar muito, que Deus possa abençoar a tua família, e para aqueles que perderam o seu ente querido, né? Que Deus possa consolar, que Deus possa confortar o coração de todos vocês. Família, se você gostou desse tipo de vídeo, vai ter novidade. Até o próximo vídeo, família. Fui! Rompendo em fé, minha vida se reveste.